Autoriza, bola rolando, começa, e na Globo você acompanha todos os detalhes. Paris Saint-Germain, o time joga assim no 4-4-2, duas linhas de 4, conforme você está vendo, e os dois atacantes. Está muito legal, e as duas equipes vêm de um bom momento de vitória e cheias de confiança. Isolou! Mandou lá em Contagem! Que chance teve de... É um lateral bem ofensivo. Senão os laterais, principalmente os laterais, participam muito, mas muito mais. Marcos. Aí o francês. No seu estilo, conduzindo. Tocando de cabeça. No seu estilo, conduzindo. Pela beirada do campo. Linda defesa, Edson. Troca passes, valorizando a posse de bola. Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Aí tenta o passe mais à frente. Marcos, ele tem essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, corta para o meio, ele ocupa o outro espaço. Ele está sempre muito esperto, que é um jogo técnico, chama de jogador tático. Né? Nem lá, nem cá, pode se lamentar mesmo. Troca passes, valorizando a posse de bola. De cabeça, perna esquerda pode clarear para o chute. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Não há, não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir com tudo, mesmo tendo que se expor. Tem a vantagem no placar e vai se fechar. Vai bem para fazer o corte. Paris Saint-Germain tentando sair um pouquinho lá de trás.
Estes são os grandalhões. Subiu para tirar. E não concordou não. Tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Tô tocando de cabeça. Paris Saint-Germain. Troca passes, valorizando a posse de bola. Vai se mandando. De cabeça. Paris Saint-Germain. Apita. Fim de papo no primeiro tempo. Já já nós voltamos. Futebol na Globo. Aqui a emoção. Ele autoriza a bola rolando. Está valendo o segundo tempo. Pela direita do seu televisor. Paris Saint-Germain. Do lado esquerdo do seu televisor. Manchester City. Troca passes, valorizando a posse de bola. Passos largos. Trabalhando. Olha ele aí. Se manda. Vai levando. Rápido. Já recupera a posse de bola. Paris Saint-Germain. Aí está jogando. Vai tentando. Bateu pro gol. Que é isso? Gol! Paris Saint-Germain. Não há, não resta outra alternativa nos minutos finais, a não ser partir com tudo, mesmo tendo que se expor. É melhor no jogo. E tem uma equipe melhor nesse momento do campeonato também. Já recupera a posse de bola. O ataque, 13, quase 14 do segundo tempo. Ele tem essa característica, ele troca muito, ele tem uma leitura muito legal do que está acontecendo. O cara está numa ponta, faz o, corta para o meio, ele ocupa o outro espaço. Ele está sempre muito esperto, com o técnico chama de jogador tático. Arruma o escanteio. Arruma o escanteio. De cabeça. E o chute vem cruzado de pé esquerdo. Passou triscando. Já recupera a posse de bola. Paris Saint-Germain. O jogo vai ganhando contornos dramáticos. Vai tentar organizar na velocidade. Vai ficando com a bola. Estira mais uma. Olha, o Júnior chamou atenção há pouco. Marcava melhor. E tinha a iniciativa do jogo. Ó, questão de uns 10 minutos. Porque parece estar jogando mais à vontade, entendeu? Falta certamente no meio campo, Luiz, um jogador que tem aquele toque e lançamento. Que faça essa transição, né, com acerto e com rapidez, né? Desde o posicionamento, a importância de ter sempre um dos dois criadores do time voltando para ajudar a organizar a jogada. Nem lá, nem cá. Pode se lamentar mesmo. Troca passes. Vem na velocidade. Ergueu a cabeça, procurou a opção. Quem sabe um gol agora. Vai se mandando para o campo de ataque. De cabeça. Recebeu, levou para a perna esquerda. E apita. Termina o tempo normal. Autor. Brisa. Bola rolando. Começa a prorrogação. Dois tempos de 15. Persistindo o empate. Pênaltis. Faz aquela pressão, mas também não recua totalmente o time, não. São os grandalhões. Subiu para tirar. Vem outra vez pela esquerda. Se movimenta. Bateu pro gol. Olha o gol, olha o gol, olha o gol. Manchester City. Enlouquece a torcida. Milhões de corações de torcedores apaixonados espalhados por todo o Brasil. Oh,
Chapa dominou tanto o jogo, foi tão intensa. É difícil manter fisicamente esse foco, não. Por mais 25, por mais, sei lá, 30 minutos no máximo. Vai formar a barreira. Bateu! Palma! Isto é impressionante! Escanteio está pela esquerda. Arruma o escanteio. Tira mais uma. Vai até a linha de fundo. Manchester City. Que beleza de toque. Terminou o primeiro tempo da prorrogação. A inversão de lado é imediata. E por isso estamos na prorrogação. Autoriza. Começa o segundo tempo da prorrogação. Os dois goleiros fizeram boas defesas, é verdade, né? Eles também entram para atrapalhar essa estatística. Participação tática sempre importante do ponto de vista defensivo. Já faz o corte. De novo dominando. E não concordou não. Tá balançando a cabeça lá no sentido negativo. Aí tenta o passe mais à frente. Segue insistindo. Sterling. Fernandinho. Precisa, a partir de agora, pelo menos do empate. É, vai ter que se abrir, né, Luiz? Paris Saint-Germain. Bola vai caindo no meio. Recebe o... aí protegendo. Marcação implacável. Olha o gol, olha o gol, olha o gol! Gol! Paris Saint-Germain, 2 gols de diferença. Fernandinho. Realmente é um grande atacante. É um atacante de nível muito alto. Quem sabe um gol agora? Tem muito jogo pela frente ainda, hein? Apita o árbitro. Dois gigantes. O abraço de dois que simbolizam uma defesa que fez de tudo. Teve 66% de posse de bola.